Nesse mês das crianças, todo mundo está preocupado em vender brinquedos, não é mesmo? Só que a Ângela tem uma mensagem muito especial para você, pai, e para você, mãe. Olha só, brinque com seus filhos. É isso mesmo, brinque, dê risada, pula com eles, corre, então faz mil e umas atividades com ele que com certeza, olha, vai marcar no subconsciente para o resto da vida deles e com certeza eles vão amar vocês cada vez mais. Agora, se mesmo assim você quer presentear com brinquedos, então o lugar certo é aqui na Ângela Atacado. O que é que você encontra? Olha, vários brinquedos para sua criança. Olha, caminhões, caçamba, você vai encontrar aqui, olha, por R$ 26,99. Bola de futebol Unitoys por apenas R$ 18,99. E agora que tal uma boneca, hein? Boneca Luísa por apenas R$ 14,99. Carro de controle remoto com quatro funções, somente R$ 34,99. Tudo isso você vai encontrar aqui na Ângela Atacado, na Avenida Marechal Rondon, no bairro 2 de Abril. O telefone é o 3421-4203. Ângela Atacado esperando você para, com certeza, dar muitas risadas com você e todo o seu filho. O lugar certo para você encontrar o presente certo e satisfazer e deixar ele feliz da vida é aqui na Ângela Atacado, esperando por você.